Dando sequência, vou convidar o Dr. Nivaldo Marcusso para fazer a sua apresentação também. Isso é importante. Boa tarde, pessoal. Estou um pouco afônico hoje, mas... bom, é um prazer estar aqui junto com vocês. Também eu sou servidor público, né? Sou da Paula Souza, não foi mencionado no meu currículo. Eu sou professor da FATEC, lá de Americana, Campinas, região de Campinas. Minha vida profissional foi toda na área de tecnologia. Fui diretor de tecnologia durante 26 anos na organização Bradesco, na Fundação Bradesco. Então sempre eu tive um pé em educação e um pé em tecnologia. O que eu vou passar para vocês aqui é algumas reflexões e algumas... pelo menos fazer com que vocês pensem na possibilidade do autodesenvolvimento. Nós temos aqui um projeto que vou apresentar rapidamente para vocês, que é a Unidade Central de Recursos Humanos do Estado de São Paulo. Esse projeto está sendo desenvolvido pela FIA e o objetivo aqui é mostrar mais ou menos um pouco da arquitetura e fazer algumas provocações em relação, por exemplo, ao movimento que está ocorrendo no mercado em relação aos MOOCs, que é aquela oferta massiva de cursos online totalmente free. Eu sou, né, a gente começa a confessar a idade, é complicado, mas eu sou da época ainda que a gente fazia curso à distância via correspondência, o correio. Né? Não sei se vocês estão lembrados no Instituto Universal Brasileiro. Né? Quem já fez curso no Instituto Universal Brasileiro aqui? Não me deixem só, pessoal. Poxa vida. Quem fez o Instituto Radiotécnico Monitor? Isso é mais complicado, né? Enfim. Pessoal aqui também... As duas não, você fez. Não, você fez. As duas lá talvez não. Mas eu queria dizer o seguinte, a educação à distância não só foi na década de 50, década de 40. Só tem uma questão. A educação à distância, na minha opinião, está ficando cada vez mais próxima. Né? Quando a gente fala em educação à distância mediada pela tecnologia, quando a gente fala do e-learning, por exemplo, ela está deixando as pessoas muito próximas. Então, eu não, é difícil a gente falar de educação à distância. Eu acho que o e-learning seria mais adequado, né, do que o próprio EAD. Tá ok? Essa seria a primeira provocação. Falar um pouquinho de inteligência coletiva, algumas tecnologias, falar sobre os MOOCs e aprendizagem do futuro. Só traçando um paralelo, o que é inteligência coletiva, pessoal? É aquela inteligência produzida pelas pessoas em rede, né? Ou seja, aquelas pessoas que estão conectadas, trocando informações, colaborando, provocando engajamento, né? Provocando, enfim, agregação. Tudo isso a gente chama de inteligência coletiva. Pierre Lévy é um dos principais autores que trata esse assunto desde a década de 80. E aqui vocês têm uma linha do tempo mostrando aí alguns temas que são importantes. Tem alguns palavrões, né, tipo crowdsourcing, por exemplo, né, que a gente chama, que é um tipo, por exemplo, de inteligência coletiva, onde as pessoas estão dispersas, mais conectadas em rede e podem trocar conhecimento. Por exemplo, uma empresa que tem um problema não resolvido, ela pode buscar soluções através de um portal de crowdsourcing. Eu chamo que os MOOCs, que é essa oferta massiva de cursos online, na verdade é um tipo de crowdsourcing, onde os professores estão na rede, estão na internet, através, né, de portais de educação, e estão oferecendo seus cursos. Quem já aqui já, agora estou nos dias atuais, né? Falei do Instituto Técnico Monitor, falei do Instituto Universal Brasileiro, mas quem hoje já fez um curso no Coursera? Olha lá, já, opa, já tem alguns lá. Coursera é um portal que oferece cursos totalmente free na internet. Por que que eu estou falando nisso? Porque, pessoal, vocês podem buscar o autodesenvolvimento, isso é importante. Eu acho que essas iniciativas são fantásticas, né? Oferecidas pelo Estado. Essa iniciativa que a FIA está desenvolvendo também, através de um portal que a gente desenvolveu, né? Coordeno lá esse projeto lá na FIA, que é um projeto baseado no Moodle, na Unidade Central de Recursos Humanos do Governo do Estado de São Paulo. Mas tem muitos cursos sendo ofertados aí que vocês podem fazer. Basicamente, por exemplo, o Coursera, vocês têm lá uma coleção de universidades oferecendo vários cursos do porte da Universidade de Washington, de Stanford. Se for o EDX, por exemplo, tem Harvard por trás, tem Berkeley, tem o MIT, tem o Udacity, que é um outro movimento também que está oferecendo cursos, enfim. Tudo isso por quê? Porque hoje nós temos tecnologia disponível. Eu, quando eu lancei o primeiro projeto de EAD, né, vou falar mais uma vez minha idade, mas foi em 95. Não sei se vocês lembram que a internet ela entrou usando tecnologia, usando a internet. A internet entrou no Brasil em 92, não sei se vocês estão lembrados. Em 94, eu estava lá no Bradesco, na Fundação Bradesco, nós lançamos
um primeiro projeto, oferecendo cursos via internet. Naquela época chamava WBT, que era Web Based Training, que foi um movimento depois do CBT, que era o quê? Computer Based Training. Ou seja, foi uma evolução. E hoje nós temos os MOOCs, que qualquer professor dessas universidades pode oferecer seu curso totalmente free. É claro que por trás está surgindo novos modelos de negócio, né? Novas oportunidades de negócio para essas universidades. Mas, por enquanto, pessoal, é totalmente free e de qualidade excepcional. Eu uso os cursos da Universidade de Stanford para as minhas aulas lá na FATEC. Eu sou professor na área de computação, na área de logística, e eu uso esses conteúdos, que já estão alguns traduzidos para o português, inclusive. Legendados, né? Para o português. Seguindo em frente. Só falando que os MOOCs, então, é um movimento atual, tá? Eu coloquei a Web 1.0, aquela web que a gente só, né, lia as informações, lembra? HTML puro. Eu sou da época que a gente ficava esperando o modemzinho conectar na rede, pessoal, e as informações chegaram. Então, tem um pessoal que participou disso. Fui só eu, não é possível. Mas a gente ouvia o HD, né, sendo acessado no computador, vocês lembram? Lá, aquele acesso sequencial, então ele vinha, voltava, e a gente esperava, né? Esperava minutos. Hoje a geração Y não suporta 2 segundos, né? Não é isso? Em 1 segundo eles querem toda a informação. Isso era o Web 1.0. A 2.0 a gente conseguiu começar a colaborar, é dupla mão. E aí que houve a explosão massiva de informações, que agora tem outro palavrão que estão dizendo aí, que é o Big Data, né? Big Data são as informações que nós estamos colocando na web, nas mídias sociais, nas redes sociais. E essas informações, pessoal, por isso que a gente fala, né? Não é o caso de vocês, que vocês sabem disso, principalmente para os alunos, toma cuidado o que vocês colocam na internet. Big Data está virando um big business, está virando um grande negócio. Por quê? Porque as empresas estão mineirando ou buscando as informações lá dentro para poder desenvolver seus negócios. E até perfil de aprendizagem, os cursos que você gostaria de fazer, né? Tem vários casos de Big Data aí, de empresas que têm informações. Tem um caso do Target, vocês já ouviram falar? Mano? Um casal com uma filha de 17 anos começou a receber uma série de informações de produtos para recém-nascidos. E o pai e a mãe ficaram meio preocupados. Falaram, esse pessoal do Target, que é uma rede de supermercados americanos, deve estar com algum tipo de problema. Bom, pessoal, resumindo a conversa, o Target sabia que a filha estava grávida e eles não. Por quê? Porque ela colocou uma série de informações na web. Então, são informações, de um lado, interessantes, né, e outras nem tanto. Ou seja, a gente tem que tomar cuidado com essas informações. A Web 3.0, a semântica, muita informação sendo produzida, eu tenho que ter mecanismos inteligentes para buscar essas informações. E a Web 4.0, foi falado dos avatares aqui, aí nós teremos avatares inteligentes a partir de 2020, pessoal, trazendo as informações para nós. Esse é o conceito da Web 4.0. Essa coisa monstruosa aqui nesse slide, né? Mas isso aqui, para quem conhece a espiral do conhecimento de Nonaka, conhecimento tácito e explícito, Nonaka começou a falar de gestão de conhecimento na década de 70. Ele não sabia que ele estava, na verdade, já propagando a Web 2.0. Ou seja, minha cloud, né, pessoal, que está lá em cima com as minhas informações, são, né, disseminadas, são explicitadas através de vários mecanismos, por exemplo, smartphones, através de tablets, isso são recombinados, reassociados e volta para a minha cloud, né, pessoal lá em cima. Ou seja, são precipitados, vai para o mar de conteúdo e depois eles voltam novamente para a minha cloud, pessoal. Isso daí é o conceito de gestão de conhecimento Nonaka. E isso daí a gente pode usar, inclusive, na área de educação. O Pierre Lévy, só para vocês relembrarem, foi a primeira pessoa que começou realmente a reforçar esse tema, se bem que tem o Marvin Minsky, que começou a falar de redes neurais e inteligência artificial na década de 50. Só que ele falava de neurônios, ele não falava da grande rede que é a internet hoje, mas o conceito é o mesmo por trás. Eu sempre coloco que quando a gente desenvolve, né, enfim, a gente fala, todos nós sabemos de competências, famoso, né, conhecimentos, habilidades e atitudes, que a gente usa a educação à distância, é uma forma de você desenvolver essas competências, mas muitas delas, que a gente chama de competências do século XXI, é aquela que a gente deseja, principalmente para os jovens, né? É claro que não é fácil ter todas essas competências, né, pessoal? Eu diria que já vira quase que um super homem, né? Super mulher, ou seja, olha, aprendizagem, inovação, alfabetização digital, vida e carreira, enfim. A gente tem uma série de competências que a gente exige muitas vezes que não é fácil de serem adquiridas. Eu estou dizendo que a maioria delas, ou uma parte delas, melhor dizendo, elas podem ser adquiridas através de tecnologia educacional. O EAD, o e-learning, como nós conhecemos, é um tipo de tecnologia educacional. Okay?
O e-learning não resolve todos os problemas na área de educação, você sabe disso, ele complementa. A melhor solução que existe é a blended, ou seja, presencial e à distância. É, tenho certeza absoluta, estou muito tempo nessa área, já tive dos dois lados e agora mais na área de educação como professor, que nenhuma tecnologia vai substituir o professor. Isso não tenho a menor dúvida. Se alguém discordar, eu já até pensei isso, confesso, como engenheiro. A cabeça de engenheiro é complicada, né? Mas vocês sabem disso, que é humanamente impossível, e o papel do professor cada vez mais vai ser o quê, pessoal? Ser um tutor, um facilitador, e o que eu chamo é curador de informação. O que é um curador de informação? Ele vai garantir que as informações que vão chegar até os alunos têm boa procedência. Essa é uma profissão que nos próximos 10 anos vocês vão ouvir falar, curador de informação. Já que tem tanta informação sendo produzida, todas, a gente sabe, de tudo que é produzido, os zettabytes diários, pessoal, 20% tem utilidade, 80% jogo fora. Como eu vou chegar nesses 20%? Através dos curadores. E o professor, cada vez mais, ele vai ser um curador e vai ser o quê? Alguém que vai colocar sua experiência profissional, enfim, o dia a dia, o seu contexto, para poder guiar o desenvolvimento da competência do aluno. Só para reforçar um conceito, quando a gente fala em tecnologia educacional, essa pesquisa, uma pesquisa durante 5 anos realizada em várias universidades americanas, eu consigo reter informação, fazer com que os alunos retenham informação até 90% quando eles têm um ambiente que eles ensinam os colegas a aprender um determinado conteúdo. Tá ok? Ou seja, quando o aluno tem um ambiente interativo, onde ele participa do ensino também, ele aprende mais. Quem é professor sabe disso, é o professor que mais aprende, né? No fundo é isso. Porque a gente ensinando, a gente aprende muito. Tá? Então é fundamental eu ter ambientes baseados em tecnologia virtual, em ambientes virtuais, que permitam essa interatividade, onde o aluno possa participar efetivamente do processo e também de ensinar junto com o professor. Eu sei que é difícil isso numa sala de aula. Quando eu falo isso, o pessoal da rede pública, né, principalmente, infelizmente, a gente sabe disso, fala, não é viável, mas eu acredito que os ambientes virtuais de aprendizagem, como nós chamamos, os AVAs, como é o Moodle e outras ferramentas, podem propiciar momentos como esse. Não exclui, eu não acredito num projeto totalmente de e-learning 100%. Se alguém discordar, depois eu posso falar desde a década de 90 tudo que eu já passei. Eu tenho muita história boa e muitos resultados que foram muito bons. Não, o e-learn 100%, ele não substitui o presencial, ele complementa. Esses cursos que vocês vão fazer, esses portais MOOCs, como o Coursera, por exemplo, eles trazem uma série de informações, mas tem que ter contexto. Esse contexto, eu acredito muito no momento presencial, eu acredito muito na interação pessoal. É claro que eu posso ter ambientes virtuais que simulem isso, mas cá entre nós, né, pessoal? O contato humano, em grande parte, ou determinados conteúdos, é super importante. Então, olha só, método tradicional, que eu estou fazendo aqui, só passando para vocês, a hora que eu sair de lá, provavelmente vocês não vão lembrar nem meu nome, estou brincando, mas enfim. É 10% de retenção. A hora que a gente chegar até um ambiente onde vocês estão interagindo e participando do processo e ajudando a propagar essa informação, esse conhecimento, pode chegar a 90%. Aí o papel dos ambientes virtuais em ampliar essa retenção. Só falar que tecnologia, eu deixei em inglês, mas enfim, né? Quando a gente fala de tecnologia educacional, estou falando de estudantes, conteúdos e professor. Essa é a combinação que eu tenho que ter. Tá? Ver qual é o tipo de aluno, qual é o conteúdo que eu quero ministrar e usar os recursos de tecnologia para que a experiência de aprendizagem seja a melhor possível. No fundo, pessoal, o que a gente tem que provocar é a experiência de aprendizagem para ampliar aquele nível de retenção que eu comentei com vocês. Quando eu falo em inteligência coletiva, né, nos ambientes virtuais e em aprendizagem, nas mídias sociais, é importante essas palavras, agregação. Isso aí é o novo vocabulário das redes sociais. Engajamento, colaboração, curadoria. O que, que é agregação? São aquelas pessoas que, de alguma forma, agregam valor ou conhecimento na rede. Eu participo de várias redes, tenho no LinkedIn lá 4 grupos, um dos grupos é do Coursera Brasil, das pessoas que fazem curso no Coursera, até para troca de opiniões e ideias. Mas eu participo de grupos no LinkedIn, um deles eu fui convidado a sair. Porque eu só fazia o download, não fazia o upload. O upload significa que eu tenho que contribuir, eu tenho que participar das reflexões.
Então, esses grupos aí, é isso que a gente chama de engajamento. Olha, é permitir que aquele conhecimento seja disseminado, é provocar, né, um movimento em busca daquele conhecimento, aquela informação. É, agregação, buscar várias fontes, né, e trazer para esse portal, por exemplo. Hoje tem agregadores. Alguém já viu falar do Paperly? Quem já usa o Paperly aqui? Desculpe. Chama paper.ly. Montem o jornal de vocês. Monte o jornal de vocês sobre qualquer tema. Vocês parametrizam e geram uma edição diária, semanal, quinzenal, mensal, anual. Ele produz o jornal para vocês, traz tudo que está disponível sobre aquele tema e você parametriza aquilo que você quer receber. Eu uso com meus alunos. Todo dia, quando eles entram no portal Moodle, por exemplo, a gente implantou isso também lá na FIA, eles têm um jornal novo, com informações daquele tema, daquela disciplina, daquele conteúdo. Isso é um agregador. Colaboração, os ambientes como wikis, né, como blogs, como o próprio conceito do chat, né, que você tem que estar conectado, ou mesmo do fórum, né, são ambientes de colaboração. Curadoria, procedência. Hoje tem mecanismos, ferramentas que você consegue classificar procedência, a qualidade da informação. Esse vai ser um grande papel do professor. Só para mostrar que, quando a gente planta tecnologia educacional, o pessoal tem que saber o nível de maturidade. Quando fala tecnologia educacional, desde uma sala de aula do futuro, um smart board, desde a identificação através de um e-tag, enfim. Mas eu tenho que saber qual é o nível de maturidade, onde eu me encontro, né, para chegar no nível 5, que é o transformador. Tá? Eu conheço poucas universidades e escolas no Brasil que estejam no nível 4, irá no nível 5. Tá? Existe um grupo chamado EduCose americano, onde eles têm lá, eles classificam, né, os grandes grupos. No Brasil, hoje, ainda não tem nenhuma instituição no nível 5. Algumas estão caminhando entre o 3 e o 4. Só para mostrar alguns ambientes, tenho 5 minutos. Alguns ambientes que, enfim, de aprendizagem, desde o tradicional. Vocês estão vendo lá no superior esquerdo, lá a gente usava PDAs na época, né, porque ainda não dava para ter tablet, né? Então, imagina os alunos usando PDAs, né? Vocês imaginam uma sala de aula com 50 alunos, cada um com um netbook? Tem um detalhe, com 9 anos de idade, 8 anos. É muito interessante. É muito. Não sei se para o professor é interessante. Estou brincando. Mas, enfim. Eu participei disso num projeto na Fundação Bradesco. E não é fácil se a gente não investir no desenvolvimento das competências do professor. Pessoal, quando se implanta massivamente a tecnologia em sala de aula, você começa a trazer outras variáveis e aí você tem que preparar o professor. Não é fácil. O ritmo de aprendizagem é diferente, o envolvimento é diferente, o engajamento é diferente, os alunos, olha, a experiência que nós tivemos num projeto durante 3 anos, né, onde cada aluno tinha seu netbook na época, um projeto com a Microsoft e Intel, teve resultados muito interessantes. Deveriam até ser aproveitados aí pelo governo federal, principalmente, está querendo colocar, enfim, computador em tudo quanto é lugar. Tem que tomar cuidado com isso. Nem sempre quantidade de computador é sinal de melhor resultado em educação. Aqui é só para mostrar que cheguei até a Coreia, né? Enfim, o Centro de Inovação da Coreia, chamado CARES, é a melhor iniciativa que tem, tá? Em termos de tecnologia educacional. E lá eles trabalham lá com e-books já há 7 anos, né? Todos os alunos com tablet, enfim, com recursos de realidade virtual. Esse é o laboratório que nós visitamos. Lá em cima é a realidade virtual. Aqui é um painel com os alunos que a gente identifica onde os alunos estão na escola, enfim. Desinveste massivamente. Lá é uma tecnologia que deu bons resultados, porque a Coreia do Sul tem um sistema educacional, infelizmente, muitíssimo melhor que o Brasil. Só falando que qualquer conteúdo que eu coloco nos ambientes virtuais, eu tenho que fazer a mediação pedagógica, pessoal. Não é eu pegar um material, né, como mostramos, como já foi mostrado, né, tem que ter avatares, tem que ter, enfim, todo um processo de mediação para que aquele conteúdo fique interativo, não fique maçante, né? E aí, essa é uma das telas dos cursos que nós estamos fazendo com a Unidade Central de Recursos Humanos, Governo do Estado de São Paulo, algumas iniciativas baseadas no Moodle, né, foi lançado agora. Tem uma série de cursos que já estavam sendo oferecidos e nós empacotamos o padrão SCORM, enfim, com interação, com uma interface que pode ser reaproveitada em outros projetos. Esse é um exemplo de um curso que está sendo oferecido lá. Esse é outro projeto aí especificamente aí com o CEL, né, que também trata de uma plataforma, por trás está o Moodle, né, que é uma plataforma, um ambiente virtual de aprendizagem, a gente chama de AVA. Isso aqui, só para vocês terem uma ideia, é uma TCC, tá, desenvolvido, aquele trabalho de conclusão final de curso, desenvolvido
para os alunos lá da FIA, né, onde eles têm orientação virtual. Esse é um curso oferecido lá na FIA para vocês verem também, com relação a curso de extensão, né, no caso aqui para esportes, gestão de esportes, baseado também no Moodle. E aqui reforçar o conceito aí do que eu chamei do Coursera, do Udacity, do EDX, que são os MOOCs, a oferta massiva de conteúdos de cursos online, de altíssima qualidade, cursos de 5 semanas, com vídeos de 10, 15 minutos. Nunca nesse país, como diziam, né, se fez tanto cursos com videoaulas como agora, pessoal. Porque a tecnologia e a infraestrutura permite. Tá ok? Então, hoje, um bom curso de learning tem que ter videoaula. Aí, só falar dos MOOCs, eu vou passar rapidamente. Olha que interessante, sabe o que? Olha a experiência de vocês cursarem um curso como esse. Sabe quantas pessoas estão participando desse curso? Aí eu fiz um print, 60 mil pessoas. Olha a quantidade de países envolvidos, vocês estão vendo aí? Esse foi um momento de uma atividade que todos estavam conectados online e desenvolvendo a atividade. Pessoal, sem medo de, enfim, de errar, esse movimento da oferta massiva de cursos online, que faz com que muita gente faça um curso ao mesmo tempo, vai transformar a educação em termos de metodologia. Vocês podem ter certeza absoluta disso. Porque nunca foi testado ambientes para ensinar 60 mil pessoas simultaneamente. Então, os resultados são excepcionais. Agora, repito, não é só esse curso. É claro que tem que ter aquela contextualização. Agora, tem que ter uma parte presencial. Eu acredito muito usar esses MOOCs em ofertas presenciais ou que tenha uma complementação presencial. Viram falar do Khan Academy? Esse é um dos primeiros MOOCs para a educação básica. Lembra que ele começou a fazer matemática, umas lições de física, química? Aí o Bill Gates foi lá, colocou um dinheirinho e aí, né, ele conseguiu expandir esse projeto. Totalmente free. A Fundação Lema está traduzindo aqui para o português. Né? Esse foi o primeiro movimento dos MOOCs lá no MIT. Né? Aqui eles gravam todas as aulas oferecidas no MIT e colocam à disposição. Chama OCW, Open Courseware, que agora se transformou em EDX. Né? Coursera, esse é o Coursera, essa é a minha tela dos cursos que eu não estou fazendo todos, tá? Eu entro por questões, para conhecer, porque está chegando já na sala de aula, tipo, professor, você conhece o Coursera? Conheço. Ah, você fez o curso tal, então o que eu falo para os professores? Entrem, dê uma olhada, porque os alunos estão começando a acessar. Ou seja, tem que saber o que é, pelo menos, para poder discutir com os alunos. Eu estou falando mais na área de tecnologia, mas isso se aplica a qualquer curso de graduação em nível superior. Esse é o EDX, MIT, Harvard e Berkeley, oferecendo todos os cursos, aí uma boa parte dos cursos totalmente free. Esse é o Canvas, uma série de cursos também, Irvine e tantas outras, Califórnia, enfim, Utah e tantas outras universidades. Infelizmente, ainda não temos em universidades brasileiras participando efetivamente, algumas estão ensaiando, projeto que nós estamos implantando na FIA, que no futuro a FIA possa fazer, se ela decidir por isso, fazer parte desse movimento. Udacity, mais um, né? Uma oferta também muito grande de curso, repito, totalmente grátis. E o futuro, só para jogar para vocês aí a bola, porque terminou também, já excedi o tempo, olha só, hoje já se fala dos MOOCs, que é a oferta massiva de cursos, já falamos do tablet, daqui 2-3 anos a gente vai falar de gamificação social, no, através dos ambientes virtuais, a gente já está implantando isso, mas enfim, isso será utilizado, né, até para valorizar a participação dos alunos no processo de aprendizagem. Nós falaremos sobre as ferramentas para analisar a aprendizagem, que a gente chama Learning Analytics, já que nesses ambientes virtuais muita informação é produzida. E nós falamos aqui 4-5 anos sobre impressão 3D, né, aquelas impressoras 3D, que a gente vai usar muito isso em educação, e naquela tecnologia vestível, ou seja, que vai estar em qualquer lugar, em roupa, etc., que vai estar dentro da educação também, com certeza. E aí tem algumas informações sobre, enfim, como vocês podem me contactar. E se alguém quiser participar de qualquer grupo lá no LinkedIn sobre tecnologia educacional, que nós temos uma comunidade chamada Praxis, né, uma comunidade desde a década de 90, sobre mídias sociais, sobre modelo Delta de estratégia e sobre o Coursera, é só me mandar um e-mail que depois eu posso colocar vocês aí dentro dessa rede. Tá ok? Obrigado, pessoal. Obrigado.
Obrigado, professor Nivaldo. Bom, chegaram aqui algumas perguntas para a gente, mas antes eu só queria fazer alguns comentários. Pelo que nós vimos até agora das três apresentações, a gente viu que o futuro da educação está na tecnologia. Mas ponderando também, como o professor Nivaldo falou, isso não significa o fim, né, do professor, nem da educação presencial em todos os níveis, quer de alunos, quer de adultos, quer de servidores, que é o tema até aqui da nossa mesa, que são novas formas de desenvolvimento de servidores. Mas a gente sabe que a tecnologia veio para ficar, esse é o futuro, e acho que o grande desafio é como usar essa tecnologia, como melhorar as técnicas educacionais usando essa nova tecnologia. Eu até coloquei aqui algumas, até por experiência própria, que eu sou pai também, eu criei dois filhos, mas eu acho que o contato entre as crianças e o contato com o professor não se limita simplesmente à transmissão de um conhecimento, ela gera valores. O diálogo, acho que é muito importante para que, hoje em dia, eu vejo crianças que não se falam na escola e chegam em casa e ficam mandando SMS, usando WhatsApp, assim por diante. Ou seja, a tecnologia também está promovendo um afastamento entre as pessoas no que diz respeito ao contato social. É claro que eu posso estar exagerando um pouquinho, isso pode não acontecer em todos os casos, mas é uma coisa que se verifica nessa nova geração. Mas, de qualquer forma, eu acho que essa tendência, né, de formação de servidores ou de alunos, como a Ana Carolina trouxe aqui, não tem outra opção. Eu acho que a tecnologia vai permear todas as iniciativas, né, daqui do governo do Estado em relação aos seus servidores, em relação também às suas várias áreas de atuação, principalmente na educação. Chegaram algumas perguntas aqui para a Ana Carolina, mas basicamente perguntando se servidores de outras secretarias também poderão ter acesso à escola virtual. E aí eu pergunto também, é objetivo da escola virtual chegar no nível digamos, das disciplinas regulares, ou se é uma educação complementar, apesar de que inglês não deixa de ser uma disciplina regular, mas é objetivo da escola virtual chegar a esse nível e ela realmente extrapolar a Secretaria de Educação e ela ser uma escola virtual para os servidores do Estado de São Paulo? Obrigada, Evandro. Obrigada pelas perguntas. Eu fico muito contente com elas. Existe a possibilidade, sim. Inclusive, a gente já tem tratativas, por exemplo, com o metrô. A Beth e eu já somos quase parceiras. Como eu disse, todos esses conteúdos que a EVESP vem desenvolvendo juntamente às equipes curriculares da Secretaria da Educação são de propriedade intelectual e de direito autoral do governo do Estado de São Paulo. Então, a gente pode, sim, replicar para outras pastas, para outros servidores, para a sociedade de economia mista, para a empresa pública, enfim. A ideia é, sim, que todo mundo possa fazer uso desses conteúdos que são elaborados. Agora, a EVESP, institucionalmente falando, ela foi criada para cuidar de alunos da rede pública estadual de ensino. Nós já estamos estudando metodologias e métodos técnicos de disponibilizar isso para outras secretarias e também para outros parceiros que tenham interesse nos cursos. Então, existe sim a possibilidade, ela já está em estudo. Hoje a gente utiliza, só para explicar um pouquinho tecnologicamente falando, o professor Nivaldo me perdoe por alguns equívocos, eu vi que ele é super especialista na área, mas a gente usa hoje uma plataforma, um ambiente virtual de aprendizagem que se chama Brain Honey. É uma plataforma fechada, é uma plataforma que nos possibilita gerenciar e acompanhar efetivamente esses alunos, mais do que diariamente, mas se os tutores quiserem acompanhar esses alunos de minuto a minuto, isso é possível. Então, a gente precisaria... Esse Brain Honey é uma plataforma mais pesada, ela precisa de muita infraestrutura para ser hospedada, e hoje a gente está falando do universo da Secretaria de 4 milhões, quase 4 milhões e meio de alunos. Então, para atender mais os servidores de outras secretarias, a gente precisaria expandir esses servidores todos para que a gente tenha, tecnicamente falando, a capacidade de suportar tantos acessos concomitantes, tantos acessos simultâneos. Isso já está em estudo, sim. Provavelmente, a gente teria que tirar dessa plataforma e fazer virar um HTML5 mesmo, um site como esses que a gente entra, para que virasse um conteúdo de mais fácil acesso. Isso já está em estudo. Eu acredito que até o final desse ano
a gente já tenha a possibilidade, a viabilidade técnica de disponibilizar assim para todos. Eu gostaria de deixar o meu e-mail da secretaria para que as secretarias, para que vocês pedissem em nome das suas instituições mesmo, para que eu apresente isso para o secretário, enfim, apenas para a gente formalizar as nossas parcerias, de maneira administrativa, administrativamente falando. É EVESP, E-V-E-S-P, @edunet.sp.gov.br. Então, toda a secretaria que chegou o pedido da saúde, né, Evandro? Chegou da Secretaria da Saúde. Tem alguém aqui da rede também que até perguntou se a gente tem a possibilidade de compartilhar a tecnologia com demais secretarias, para que as secretarias também façam cursos nas suas áreas de atuação. Claro que sim. Vocês podem mandar um e-mail, a gente agenda uma reunião, ou vocês nos visitam na educação, ou a gente visita vocês. A gente tem todo o interesse em compartilhar, sim, esses cases que são muito novos. A EVESP tem um pouquinho mais de 2 anos, como eu disse, mas de compartilhar e para que a gente consiga atender cada vez mais, não só alunos, mas servidores, cursistas. Somos todos alunos sempre, né? A gente está sempre em busca de conhecimento e de aprendizagem. Então, eu queria agradecer muito as perguntas. Isso é tudo sim. A resposta é sim. Se a EVESP tem a pretensão, eu diria. A EVESP, ela busca complementar o currículo oficial oferecido pelo Estado, como eu tinha dito no começo. Então, a gente não tem a pretensão mesmo nunca de substituir o professor em sala de aula. Pelo contrário, é uma ferramenta, é uma plataforma que assegura o direito tanto do professor utilizar para complementar a sua aula e para diferenciá-la com games, com uma plataforma muito lúdica, com avatares, com vídeos, com fotos, enfim, para que a sua aula fique mais rica em termos tecnológicos, mas a EVESP não tem a pretensão de substituir as disciplinas. O inglês está na grade curricular, mas esse curso tem aquele foco em oralidade, como eu disse, é uma grande simulação de viagem. Enfim, passa pelo aeroporto, por hotel, por dar e receber informações na rua. É tudo muito focado para o prático. Nós temos também já em estudos disciplinas como matemática e língua portuguesa. A EVESP tem a intenção também de construir cursos com as equipes curriculares nessas duas disciplinas, especialmente falando. Mas a gente não tem a pretensão de... É só complementar. É, na verdade, mais uma ferramenta, uma plataforma de apoio para os alunos e para os professores. Obrigado, Ana. Teve 2 perguntas aqui, professor Nivaldo, e era um aspecto também que eu iria abordar, que é a inclusão digital. Quer dizer, num país onde a gente sabe que nós temos serviços precários de comunicação, principalmente de internet, e até o acesso à maior parte da sociedade às tecnologias ainda é um problema, né? Então, uma pergunta aqui, como é que se fala em curso de desenvolvimento de aprendizagem se a nossa internet é tão precária? Eu entendo que isso é uma questão de evolução, acho que o país está evoluindo em termos de serviços de comunicação, mas a internet, digamos, a banda larga, ainda não é acessível, não digo a maioria, mas para uma boa parte da sociedade brasileira. E uma outra perguntando sobre, se o senhor poderia dar alguma sugestão sobre sites ou mesmo cursos que eles poderiam ter acesso, mas eu acho que isso durante a sua explanação, acho que você colocou alguns exemplos, né? Mas eu só queria que você abordasse sobre isso, porque até fazendo um link com o trabalho da Elizabeth no metrô, a gente vê que como servidor público em algumas secretarias, nós damos esses recursos para os servidores, né? Mas então dentro do ambiente de trabalho, a maioria tem acesso a computador, à internet, o próprio órgão público dá esse acesso, mas na maioria das residências a gente sabe que isso ainda é uma dificuldade, né? Então a criação de uma rede social corporativa, acho que é muito bem-vinda para suprir, talvez, essa carência desse acesso ou facilitar essa inclusão digital de algumas pessoas. Então, eu gostaria de ouvir sua opinião, doutor Nivaldo, para a gente encerrar, porque a placa de 2 minutos já foi levantada, nós temos que cumprir o nosso horário. Tá ok. Essa é uma questão super importante. Só queria refletir com vocês que a questão do acesso hoje já não é tão crítica como antigamente. Quando eu comecei a implantar o projeto na década de 90, por exemplo, uma das iniciativas que nós fizemos lá foi montar centros de inclusão digital.
Então, nós montamos, na época, 170 centros de inclusão digital que propiciaram, em 2009, 500 mil pessoas terem acesso a cursos grátis na Fundação Bradesco. Por quê? Porque comunidade carente, naquela época, não tinha acesso à internet, não tinha acesso, enfim, a esses recursos. Hoje já não é tão crítico assim. Hoje, através das lan houses, através de várias iniciativas do próprio governo, isso já está diminuindo a questão dessa criticidade. Agora, a gente não pode dimensionar um projeto desse tipo, pessoal, pensando só na questão do acesso. O acesso, cada vez mais, ele vai ficar irrelevante. Tá? O que a gente tem que pensar, na verdade, é como fazer isso. Ou seja, é no aspecto educacional, é no aspecto de design instrucional, porque não adianta a gente colocar qualquer conteúdo. Eu estou falando isso mais em questão de educação básica, que eu acho que é o grande problema nosso, problema do Brasil. Né? Não adianta eu pegar um material presencial e só digitalizar. Os alunos ainda acreditam, ainda acham que coisa de internet é para entretenimento, é para se divertir. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, senão nós vamos ter resultados que não serão aqueles esperados. Agora, a questão do acesso, a tendência diminuiu com os smartphones, enfim. Existe todo um projeto aí no governo federal, o acesso está ficando... Né? Antigamente, para ter banda larga, o custo era proibitivo. Hoje, em algumas localidades, concordo que o Brasil é muito grande, mas, enfim... Hoje tem pontos, tem centros de inclusão digital via satélite em várias regiões do país. Eu fui implantar um centro de inclusão digital via satélite no interior do Amazonas, uma cidade chamada São Gabriel da Cachoeira, onde moram 150 mil índios. Para vocês terem uma ideia, foi um projeto interessante. Hoje eles estão com 4 centros de inclusão digital lá e tem até certificação da Cisco, que é uma especialização na área de redes e computadores. Eles estão a 50 quilômetros da Colômbia, fazendo cursos totalmente grátis. A questão do acesso em algumas regiões é crítico, mas ela está perdendo a importância que tinha antigamente. Nós temos que olhar mais o aspecto pedagógico e educacional. Ok, professor. Obrigado. Bom, então, como já esgotamos nosso tempo, não tem mais tempo para mais perguntas, gostaria de agradecer a participação dos três pelas brilhantes apresentações, a presença de todos aqui. Espero que tenham aproveitado bastante o material que foi apresentado e encerro então essa sessão. Obrigado. Boa tarde a todos.